Boa tarde, companheiros. Estamos aqui no ar na Causa pela TV com mais uma edição do Panorama Brasil. Nessa edição de quinta-feira teremos Rio de Janeiro e Paraná. Aqueles que notaram meu sumiço na sexta-feira, não se preocupem, agora estarei aqui na quinta-feira, sempre com o companheiro Emanuel, ficou apresentando aqui comigo sobre as notícias do Rio e do Paraná. Hoje a gente tem bastante notícia, vamos comentar aí sobre a questão das aulas. Que está aí pegando o Brasil inteiro, mas antes, lembrando aos companheiros de curtir e compartilhar o vídeo. Não deixe de curtir e compartilhar, com isso você ajuda a divulgar e aumentar o alcance da transmissão 24 horas da Casa Operária da TV e divulgar aí as ideias que a gente põe aqui na nossa TV Revolucionária. Tornar-se membro do canal, né? Inscrever e se tornar membro do canal é uma ajuda aí que vocês dão ao canal, ajuda a sustentar e tornar a nossa imprensa independente operária, que não recebe nenhum financiamento dos grandes capitalistas e depende, na maior parte, do sustento, aí da contribuição, do esforço coletivo dos militantes, simpatizantes e apoiadores aí da mídia operária independente. Então é só clicar no botão Seja Membro, abaixo do vídeo ou na página inicial do YouTube, e enfim, ao tornar-se membro, o indivíduo passa a ser um contribuinte mensal, ou seja, alguém que contribui regularmente, sistematicamente, com a Causa Operária da TV. E é isso que ajuda a gente a financiar e a incentivar a aumentar a nossa grade de horário. Bom, como eu falei aqui mais cedo, hoje eu estou aqui com o companheiro Manuel Lobo, apresentar as notícias do Paraná junto comigo. Tudo bem, Manuel? Tudo bem, Henrique? Boa tarde, Henrique, e aos companheiros que nos ouvem na Causa Operária TV. Panorama Brasil, agora em formato novo, na quinta-feira, vai ter Sul e Sudeste. Exatamente. Bom, sem mais delongas, vamos para as notícias aí, que tem bastante coisa para a gente abordar hoje. E a gente já começa uma questão o ponto principal hoje do programa vai ser a questão da volta às aulas. Mas a gente já começa aqui antes disso, né? Antes da gente pegar o filé aí, a picanha do programa, vamos falar da greve dos rodoviários, né? As lições aí da greve dos rodoviários e a luta pelo fim do monopólio. A greve que está acontecendo aí no Paraná. Queria que o companheiro Manuel desse um pouco mais de notícias sobre esse tema. Bom, a gente chegou na semana passada a falar um pouco disso, Henrique, porque no Paraná, não só no estado, mas no país todo, né, no começo do ano, acontece sempre os reajustes nas tarifas de transporte, né? Então, as empresas do transporte coletivo, que são em geral monopólios, aí são concessões públicas, mas que parasitam as prefeituras, né, desde as grandes capitais até as pequenas cidades. E no caso do Paraná não é diferente, né? E nesse caso, como a situação é devido ao coronavírus, a crise capitalista se acentuou ainda mais, né? Então os reajustes na tarifa foram jogados aí para cima da população. E uma coisa que aconteceu é que as empresas, elas por livre e espontânea arbitrariedade, elas mantiveram, Henrique, agora em janeiro, a MP 936 do Bolsonaro, que autorizava aí o rebaixamento dos salários, né, a redução da jornada com rebaixamento de salário, parcelamento de salários e tal. Então, as empresas, de forma totalmente arbitrária, elas, da própria interesse delas, elas continuaram, né, aplicando a MP do Bolsonaro, mesmo após a MP ter expirado em dezembro, né. Isso fez com que os trabalhadores ali tivessem seus salários, que já não são muito maiores que um salário mínimo, por exemplo, tivessem o salário selado em, ficado sem receber o 13º, e isso empurrou as categorias aí para a greve, né? As greves, elas aconteceram, né, nas principais cidades do estado, né, Londrina, Ponta Grossa, Paranaguá, e o caso específico de Paranaguá, foi bem radicalizada a greve, porque a prefeitura, né, ela não, diferente das maiores cidades ali, Londrina e Ponta Grossa, a prefeitura rapidamente liberou aí os cofres públicos, para as empresas, né, para salvar os capitalistas e impedir a revolta dos trabalhadores, né. O principal exemplo foi Curitiba, onde o Ratinho Júnior e o governador, né, e o prefeito da capital, Rafael Greca, do DEM, eles aí fizeram uma parceria muito rápida para liberar mais de 100 milhões em créditos para as empresas, né, o que evitou qualquer greve já no começo. No caso de Paranaguá não teve essa articulação, teve alguma crise aí entre
a empresa e a prefeitura, né, um prefeito que é bolsonarista, e isso levou um impasse aí, a greve durou 27 dias, né, na cidade mais importante aqui do litoral. E nesse caso, o interessante, Henrique, é que ao se chocar contra o monopólio e contra o prefeito bolsonarista, os trabalhadores, eles rapidamente evoluíram, né, de uma greve que começou para defender os próprios salários, né, eles evoluíram para a defesa da estatização do transporte, né, porque é muito curioso o que aconteceu. A empresa privada deixou de operar e a prefeitura, o prefeito bolsonarista, para atacar a greve, ele contratou transporte e colocou a própria prefeitura para operar o transporte, cobrando a mesma tarifa que a empresa privada cobrava e fazendo o mesmo trajeto que os ônibus também faziam. Então, o que aconteceu foi que os trabalhadores começaram a se questionar, mas, bom, se a prefeitura tem condições de operar o transporte, por que que então o prefeito não estatiza o transporte, né, nos transforma em servidores municipais e acaba com essa palhaçada aí da empresa privada que assalta aí a população desde os anos 60, né? Então, isso radicalizou a greve, né, que começou a reivindicar, ampliou a sua pauta em relação à questão salarial. E o prefeito, diante dessa radicalização da greve, correu para salvar, abrir os cofres públicos aí e salvar o monopólio capitalista, né? Isso aconteceu no começo dessa semana, né, e acabou aí encerrando a greve. No entanto, a mobilização dos rodoviários, Henrique, deixa muito claro aí, né, permitiu não só para eles mesmos, né, que foram uma categoria muito combativa, mas também para todas as pessoas que acompanharam a greve deles, de que o caminho para resolver os problemas da população é a estatização e o controle social do transporte, né? Muito bem, bom, isso é um importante exemplo aí de como as coisas elas conseguem evoluir dentro do movimento operário. Ou seja, a coisa começou com uma defesa dos salários, uma defesa individual, e partiu para um programa público aí de estatização do transporte, como você bem colocou, né, e como os trabalhadores bem entenderam, que a prefeitura tem condições de fazer isso. Por que ficar na mão aí dos capitalistas? Por que ficar na mão dos monopólios, né, que aumentam aí arbitrariamente e entregam um péssimo serviço para a população. Bom, a gente vai ver, vamos continuar, vamos fazer uma pequena pausa aqui sobre a questão dos rodoviários, porque a gente vai ver também que é um problema no Rio de Janeiro, e a gente vai conectar isso com a questão do coronavírus, mas vamos, antes disso, dar os dados, né, do coronavírus no Rio de Janeiro e no Paraná. Aqui no Rio de Janeiro, a gente já tem um total de 500.000 de casos, né? São 547 mil casos. Só no último, se não me engano, teve mais 5 mil recentemente. E já contabiliza aí o total de 30 mil, quase 31 mil mortes só no estado do Rio de Janeiro. O estado do Rio de Janeiro aí que está um dos estados que tem a maior taxa de mortalidade, né? E acho que com certeza a maior taxa de mortalidade está no maior número de infectados e também no maior número de mortos do Brasil. Quais são os números aí do Paraná, Emanuel? Bom, como em vários outros estados, né, nesse momento o boletim aponta para, se a produção puder passar a imagem aí do boletim, ele aponta para 10.489 mortes, né? No entanto, Henrique, o governo do Ratinho Júnior, desde o início, ele mudou a forma de cálculo, né, a maneira, o critério, na verdade, de contar as mortes. E ele tirou desse cálculo oficial, né, desse boletim oficial, a soma com as mortes por síndrome respiratória aguda grave por complicações do coronavírus, né? Ou seja, pessoas que tinham síndrome respiratória aguda grave, mas estavam lá, né, vivendo até que contraíram coronavírus e vieram a falecer, né? Ou seja, por essa soma de fatores aí, síndrome respiratória e coronavírus, ou seja, mortes por coronavírus. Essas mortes no Paraná, Henrique, elas são muito próximas das mortes diretamente por coronavírus, né? Então, ao invés, na verdade, do Estado ter 10.400 mortes aproximadamente, tem mais 8.342 mortes por síndrome respiratória por complicações do coronavírus. Então, na verdade, o Estado, nesse momento, está caminhando aí, está muito próximo, né, dos 20 mil mortos, né? O que mostra a política genocida aí do governo do Ratinho Júnior, que
não por acaso, né, a gente está falando aqui da questão da volta às aulas, não investiu em teste em massa para a população, nesse momento agora não investe na vacina, né, que o governo, para ter ideia, ele queria, nós vamos falar mais para frente isso, queria obrigar a volta às aulas, né, tornando a educação um serviço essencial, mas por outro lado não investe, né, em teste, não investe em vacina, e o resultado são essas mortes que cada vez crescem mais, né? Exatamente. Isso aí inclusive diminui, se eu não me engano, diminui pela metade aí o número de mortes por coronavírus no estado, já que os números são parecidos aí. E como você bem falou, são mortes pelo coronavírus, né, decorrentes do coronavírus. Aqui no Rio de Janeiro a gente não tem o governador do mal, a prefeitura do mal menor, Eduardo Paes, parou de publicar os boletins informando aí quais são os números de infectados e número de mortes. Você tem que aqui procurar por outros meios para conseguir descobrir, porque os científicos não estão preocupados em divulgar os dados. Bom, vamos agora voltar sobre a questão do transporte do coronavírus e da volta às aulas, né? Parece que no Paraná você tem vereadores aí que estão tentando legalizar em urgência as aulas presenciais em Curitiba, na capital aí do Paraná. O primeiro movimento nesse sentido veio do próprio governo do estado, né? O Ratinho Júnior, diante da aprovação da greve dos professores, né? Que colocaram aí, né? Exatamente a política que a gente defende, né? Da volta às aulas só com o fim da pandemia e com a vacina. O governador passou a fazer uma série de ataques à categoria, né? Eu mostrei o adesivo aqui para os companheiros da nossa corrente Educadores em Luta, né? Volta às aulas só com o fim da pandemia. A APP sindical dos trabalhadores do Canadá, né? Os professores e funcionários das escolas públicas, ela aprovou, a gente aprovou a greve, né, no último dia 23, e uma das reivindicações é que a volta às aulas só com vacina e com o fim da pandemia. E o governo, para tentar pressionar, né, fazer voltar às aulas, passando por cima da greve, mandou para a Assembleia Legislativa um projeto para decretar, a educação, né, um serviço essencial, ou seja, o que se fosse, né, equipararia a educação a, por exemplo, o setor de saúde, né, e pela própria Constituição, setores que são considerados essenciais, eles têm uma diferença e têm critérios diferentes para eles poderem fazer a greve. A lei de greve tem regras diferentes para setores essenciais, né? Se isso fosse aplicado na educação, 30% da categoria teria que funcionar obrigatoriamente. Ou seja, a greve em setores essenciais pode ultrapassar os 70% de adesão, né? Isso, obviamente, que é uma medida totalmente ditatorial, né? É um golpe para querer empurrar, querer obrigar, né, os professores, funcionários, estudantes a voltarem às aulas, mas a categoria repudiou, né, essa tentativa do governo, e o governo voltou atrás nesse sentido, né? O projeto não foi em alguma, não sei em que parte de tramitação ele está na Assembleia Legislativa. Mas aí, para dar um empurrãozinho a mais, né, para direitista, os vereadores de Curitiba foram na mesma linha do Ratinho Júnior, né? Então aí colocaram em tramitação na Câmara Municipal o mesmo projeto para transformar a educação municipal, né? Então ali as creches até o ensino básico em serviço essencial, né? Ou seja, se no governo do estado, a gente estava falando ali das crianças até os adolescentes. No caso da prefeitura, os vereadores estão falando das criancinhas, né, do maternal e até o ensino infantil, né, ou seja, uma política totalmente criminosa de setores aí, governantes que não fizeram nada, né, para combater a pandemia e agora estão querendo empurrar aí centenas de milhares e até milhões de pessoas
para o risco de contaminação e morte direta, né? Não estou ouvindo aqui, Henrique. Normal, Emanuel, é sempre. Todo programa eu esqueço de abrir meu microfone, faz parte já, acho que o público já está acostumado. Bom, antes da gente continuar com as notícias, vou aproveitar aqui essa quebra no fluxo do programa para fazer alguns anúncios. Não se esqueçam que hoje à noite vai ter o programa Comando de Greve às 20 horas. Né? Não perca aí a cobertura completa da greve dos professores e outras categorias do Comando de Greve. É um programa aí apresentado pelo companheiro Antônio Carlos Silvas e é coordenado, né, aqui pela Educadores em Luta, cujo o companheiro Antônio Carlos Silvas é coordenador. O programa vai ao ar de segunda a sexta, às 20 horas. Também não esqueçam que agora nas quintas-feiras, o companheiro Rui Costa Pimenta está no café da manhã do DCM, às 9h30. Hoje teve live, quem quiser depois conferir, pode conferir. E também, o último anúncio aqui é o seguinte: não esqueça de se inscrever no curso do que foi o estrelinismo. O curso da 46ª Universidade de Velho do PCO já começou, inclusive a gente já passou aí a metade do curso, mas todas as aulas que passaram até agora estão disponíveis na nossa plataforma da Universidade Marxista, uma aí para ser uma das maiores plataformas sobre marxismo, estudo do marxismo no Brasil. Os cursos vão estar lá, as aulas são fechadas, mas basta aí uma contribuição de R$ 100, uma contribuição simbólica, que permite ter acesso a todo o material, a enciclopédia marxista, biblioteca socialista, por assim vai. Então não se esqueça de se inscrever, quem ainda não se inscreveu, ainda dá tempo. Bom, voltando à questão da volta às aulas, do transporte do coronavírus, aqui no Rio de Janeiro, a gente tem a notícia de que mais da metade da frota de ônibus sumiu nas ruas do Rio de Janeiro. Mostrado aí por um levantamento da prefeitura. Porém, um outro estudo também apresenta que, apesar da queda no número de passageiros, graças à redução da frota, os ônibus continuam lotados. Ou seja, você diminui a frota dizendo que diminuiu o número de passageiros, mas você mantém tudo lotado, tudo isso em meio a uma pandemia, em meio aí ao alto risco de contágio, a um pico que a gente nunca consegue sair, né, do pico da pandemia aqui no Brasil e no Rio de Janeiro. A gente continua sempre na primeira onda. E também meio a uma pressão enorme de capitalistas para volta às aulas aqui no Rio de Janeiro e em todo o Brasil, né? Ou seja, uma confusão muito grande, né, que está acontecendo. Foi mostrado aí no estudo que apenas 199 dos 403 articulados do BRT, por exemplo, ou seja, 40% e 40% dos veículos das linhas convencionais estão em circulação aí, né? Estavam em circulações quando foi feito o estudo, foi entre 4 e 14 de janeiro. E os empresários aí, né? Ou seja, os donos, os capitalistas do monopólio do transporte aqui no Rio, estão alegando falta de demanda, ou seja, tem menos gente pegando ônibus, né? Ou seja, eles estão fazendo de tudo para manter os ônibus, o transporte público lotado aqui no Rio de Janeiro. Enquanto isso, a gente tem também a notícia de que em Niterói, a gente tem um esquema completamente maluco de matrícula das crianças nas escolas da rede municipal. Niterói, nossa cidade aqui vizinha da capital carioca, do outro lado da Baía de Guanabara, a prefeitura fez um sorteio para realocar as crianças, né? E aí a gente tem um grupo que é Mães de Niterói, que começou em janeiro do ano passado, né, que conta aí já com 1.600 pessoas, esse coletivo, que estão reclamando e protestando aí por causa do sorteio completamente maluco que foi feito. Para você ter uma ideia, Emanuel, teve um comentário de uma mãe que diz o seguinte: gostaria de saber que critério foi realizado na prefeitura de Niterói para uma criança de 4 anos que mora em Barreto ser sorteada para estudar no Pontal da Areia. Afinal, quem nessa fase tem condições de pegar 4 ônibus para que uma criança possa estudar? Por favor, a prefeitura me responda. Ou seja, as aulas vão voltar, as crianças vão ter que pegar transportes lotados e ainda vão ter que pegar não um, não dois, não três, mas 4 ônibus para poder assistir à aula. Lembrando que são crianças de 4 ônibus, ou seja, quem tem que fazer o transporte, a intermediação aí dessas crianças são as mães, são os pais, que muitas vezes têm que trabalhar. Você imagina quanto tempo de viagem
perde uma criança aí com quatro ônibus de viagem. É no mínimo aí umas 2 horas, 2 horas e meia para levar a criança. O pai da criança ainda tem que voltar. E foram vários comentários nesse sentido aí, que foram feitos, né? Uma mãe diz o seguinte: perto da onde eu moro, há 2 escolas da prefeitura com ensino infantil. Mas o problema maior dessa escola, no Fonseca, é o acesso. O ponto de ônibus mais próximo é na barreira da estrada. Ou seja, em escolas perto de onde a pessoa mora, ela teve que ir para outro lado da cidade. É um absurdo, né? Não sei se o companheiro Manuel tem alguma coisa a dizer sobre isso, mas só para relatar aqui, tem escola que fica a mais de 12 quilômetros de distância da casa dos sorteados. É uma política. Não, quando a gente fala que é uma política Exatamente. genocida, a gente não tá. Não é uma força de expressão, né? Não é um exagero. Pelo contrário, é uma descrição, né, do que é realmente a política da direita, né, desses elementos, ditos científicos, né, como o caso aí do João Dória em São Paulo, do Ratinho Júnior no Paraná, e do Rio de Janeiro, né? Em que, na verdade, não só a população em geral, mas agora também as crianças, né, os estudantes, os jovens, estão sendo aí, ameaçados por essa política criminosa, né, de aglomerar, né, as pessoas no transporte coletivo. A gente fala, né, Henrique, nós da categoria dos professores, que as escolas públicas, elas não têm condições nenhuma, de receber os estudantes nesse momento da pandemia, né? Até porque vale lembrar que antes da pandemia, a escola pública já era destruída e já faltava de tudo dentro dela, né? Nesse caso, né, com a questão da pandemia sendo necessário, né, uma série, de medidas de segurança e tal, as escolas não têm condição nenhuma de aplicar essas medidas. Então, o que vai acontecer é que elas vão aglomerar crianças, jovens, professores e funcionários, e ameaçar todo mundo de morte, né, diretamente, como a gente viu que aconteceu, no Amazonas, né? Mas esse caso que você falou é importante porque não é só a escola, né? A pessoa precisa chegar até a escola. E nesse caso ela vai correr esse risco, muito antes, inclusive, né? E aí nós não estamos falando aqui, dos trabalhadores em geral, né, que já se aglomeram todo dia no transporte, mas sim, de crianças e adolescentes aí, que apesar de ter toda uma propaganda aí que o vírus é menos brando, quer dizer, é mais brando, em determinada faixa etária dos mais jovens, vários jovens também, milhares de jovens e de crianças morreram também de coronavírus no Brasil. Então, é uma política totalmente criminosa e que é por isso que a greve, contra a volta às aulas tem que se alastrar pelo país, aí, como a gente já viu vários exemplos, né, no caso de São Paulo. Muito bem, estamos de volta aqui. Tinha um pequeno problema técnico, mas já estamos aqui para continuar com as notícias. Bom, acho que o companheiro Emanuel resolveu bem o problema, né? Não são só essas crianças, mas também são suas famílias que estão em risco, né? E é a direita colocando aí o povo para virar bucha de canhão e sustentar a economia. Agora, enquanto isso, enquanto o trabalhador tem que trabalhar, pegar ônibus lotado todo dia, né? Enquanto o capitalista reduz os ônibus pela metade, o trabalhador tem que continuar pegando ônibus lotado, né? Pegando mais, talvez de vez em quando mais ônibus também, porque algumas linhas somem. E para o trabalhador chegar no mesmo local que ele chegava com uma linha antes, ele tem que pegar duas ou três. Enquanto isso, enquanto as crianças têm que voltar às escolas, viram aí, são aí transformadas em sardinhas, nesses ônibus lotados. No Rio de Janeiro, a diversão está proibida. Acabou, você vai ter um forte controle, hein, um forte investimento estatal para o policiamento da população. O carnaval foi proibido aqui no Rio de Janeiro. Você tem uma forte. A gente comentou todo o ano passado da indústria da multa que se criou, né, nessa questão do coronavírus. E agora também a prefeitura vai usar os comboios para caçar blocos de carnaval clandestinos durante o carnaval, obviamente. O esquema vai começar a vigorar nessa sexta-feira, ou seja, amanhã. E vai se estender até 6 horas do dia 22, ou seja, vai ficar aí praticamente 10 dias monitorando as ruas do Rio de Janeiro, e vai ter 8 barreiras para impedir que veículos fretados entrem na cidade. Ou seja, a cidade vai ficar
É, como a cidade, ou a prefeitura vai se proteger como, a cidade, como se a cidade tivesse estado de sítio, né? É, os foliões estão aí sitiando a cidade e não vai economizar dinheiro, como eles nunca economizam, na questão da repressão. Ou seja, vai botar aí comboios e comboios de policiais militares para caçar festas e blocos clandestinos durante os 10 dias de carnaval. Né? Foi uma das medidas que faz parte do plano de ação de combate às aglomerações por conta da pandemia. Ou seja, esse plano de combate feito pela Secretaria Especial da Ordem Pública, a SEOP, não combate a volta às aulas, não combate os ônibus lotados, mas combate aí os blocos de carnavais clandestinos, combate aí alguns bares, combate a diversão do trabalhador que já está empuxado aí todo dia nos ônibus. E é uma tremenda hipocrisia, né? Mas enfim, agora o dinheiro público vai servir para contratar esses militares que vão sitiar aí a cidade e monitorar a população que vai sair às ruas. Um comentário sobre isso, Emanuel, antes que a gente caminhe aqui para o encerramento do programa? Os golpistas, eles são muito eficientes em atacar problemas que não têm, ou não, ou nem são reais, né? São apenas uma campanha deles contra a população, para aumentar a repressão contra a população, como nesse caso do carnaval, ou também desviar do foco, né? A gente viu a piada que foi aí em todos os locais do país, né? Os governantes criticando, né, as festas de fim de ano, né, em que as famílias aí, sei lá, reuniam 20, 30 pessoas, né, em alguns lugares. Alguns artistas reuniram, né, o próprio Neymar foi acusado de reunir 100 pessoas, sei lá quanto. Enquanto que o transporte coletivo, né, como a gente viu aí, em todos os lugares, continuou sendo, funcionando, né, como o companheiro Henrique destacou, como lata de sardinha, né? Então, nós estamos diante de mais um distracionismo aí, de governos que não fizeram nada para combater a pandemia, né? E que agora, depois de muito se falar, Henrique, inclusive, sobre a campanha de vacinação, né? Do Dória ter feito aquela peça de propaganda, mostrando que a campanha de vacinação tinha começado e tal, esses mesmos governantes que paralisaram a campanha de vacinação, né? Porque finalmente não tem vacina, no Brasil, não tem insumos para produzir as vacinas em massa. E as doses que eles importaram já estão acabando. Então, para disfarçar a própria omissão, a própria incompetência, no que diz respeito a combater o coronavírus, que esses elementos da direita nunca fizeram, eles estão procurando aí, responsabilizar e dar foco a outras questões, né? Como agora essa questão do carnaval, né? Mas é preciso ter claro que isso daí é mais uma desculpa para aumentar a repressão contra a população, né? O dinheiro do Estado que deveria estar sendo usado para investimento pesado em saúde, contratação de todos os profissionais necessários para combater a pandemia, atender a população, né, para produzir testes, produzir vacina, a gente não viu até agora, né? Bom, muito bem. Enquanto isso, a esquerda pequeno-burguesa tenta resolver o problema com alianças no Congresso, o mesmo Congresso que faz pressão aí, que passa projeto de lei para que essa tragédia se concretize. Bom, estamos aqui nos finais do programa, né, nos finalmente, e como em todo programa, eu gostaria de anunciar aí os próximos horários, né? Lembrando que a gente vai ter depois desse programa aqui o Jornal das 5. E também a gente vai ter na Zona do Agrião, né? Não perca aí os programas de hoje na Pausa Pública TV. Nós também vamos ter agora, um pouquinho agora depois, alguns momentos da análise política, o Juventude Revolucionária às 2 da tarde. A gente vai ter correspondente internacional com o companheiro Eduardo Vasco. Aí sim teremos o Jornal das 5. E, enfim, Comando de Greve às 20 e resumo do dia às 20h30, né, às 8h30 da noite, encerrando aí então a grade ao vivo da Causa Operária TV. Mas não se preocupe, temos nossa grade, nossas reprises, nossa grade de 24 horas para você que fica aí no corujão da Causa Operária TV. Dito isso, a gente vai ficando por aqui. Muito obrigado a você que assistiu o programa, né? Não deixe de dar o seu like, de compartilhar o vídeo e até semana que vem. Eu vou passar a bola aí para o companheiro Emanuel e vou deixando aqui o programa, companheiros. Até mais. Bom, assino embaixo do que o companheiro Henrique falou, agradecer aos companheiros que participaram aí
deixando sua mensagem no chat, companheira Cecília Maria, Silvia Mirro, Walter dos Santos Vargas, Renata Diniz, faça como eles, se torne membro do canal. E a gente se encontra na quinta-feira que vem, mais um Panorama Brasil.